gente tem a Hanna há 16 anos, um pouco mais até. E para nós, nossa, ela significa muito. Ela é uma filha para mim, né? E já é o segundo susto que ela nos dá e a segunda vez que a gente traz aqui. A gente sempre muito bem atendido. As duas cirurgias que ela fez foi pela Bruna e a equipe. A gente é muito grata por tudo isso. Estamos retirando o baço. Esse baço está bem comprometido. Tem bastante lesão, tem uns nódulos enormes. Ele se rompeu. Por isso nós estamos fazendo essa retirada agora. Ela está com uma transfusão de sangue, porque precisa, que ela estava muito mal antes de começar. Então aqui nós estamos retirando ele com todo cuidado, ligando todos os vasos. Bem, claro que a gente sabe assim, que não é uma coisa normal e que existem outros nódulos que já foram assim, vistos ali pela Bruna e a gente vai até o fim. É uma cirurgia longa e é uma cirurgia que acaba sacrificando bem o animal, né? Porque ele fica sem esse suporte de sangue. Oi, Vânia, a doutora Flávia aqui do Hospital Veterinário. Olha, acabou a cirurgia, correu tudo bem, a gente conseguiu retirar o baço. Estamos fazendo uma transfusão de sangue nela direitinho e ela está ótima, viu? Foi super bem a cirurgia, foi muito bem. Agora é uma parte crítica, né? Agora vamos ver o retorno dela, tudo direitinho, mas a cirurgia correu tudo bem. Imagina. Tá, e aí depois mais tarde a gente liga e já te avisa, tá? Obrigada a você, tchau. Meu nome é Franciele, eu sou a avó da Úrsula. E hoje eu vim trazer ela na clínica porque ela não acordou muito bem. Ela tá meio estranha, né, do costume. Então eu trouxe ela na clínica para fazer um check-up, né? Para ver realmente o que ela tem, né? Espero que ela não tenha nada, né? Que seja somente momentâneo, uma coisa simples, né? Porque é uma perda de animal é como uma perda de qualquer outro ser humano, né? Porque em vidas passadas, os animais não deixam de ser um ser humano também em outras vidas, né? Ela quis comer alguma coisa hoje ou não fez nada? Comeu bem pouquinho. Tomou água? Tomou. Minha mãe fez até xixi. Fisicamente está tudo certo, tá? Ela não está com febre, né? A pressão dela está boa, a escuta dela está legal, ela está bem hidratada, o dentinho dela, esses de fora, né? Ela tem todos os outros ali dentro, a gente só consegue ver com raio-x, mas o incisivo está bem legal, tá? Então, o que pode estar acontecendo só se for alguma coisa interna mesmo, fisiológica, né? Uma que tenha passado despercebido, uma infecção, alguma coisa assim, tá? Eu aconselho a senhora a gente fazer exame de sangue para ver se está tudo certo. Como ela, a senhora falou do barulhinho, assim, ela tá meio ruim pra comer e ultrassom abdominal mesmo. Tá. Tá? A gente vai fazer isso. Fácil. Ultrassom é a minha filha. A gente tem que cuidar, preservar, né? E cuidar como qualquer outro ser humano. E a gente precisa de carinho e atenção como eles também, né? Então a gente dá todo o amor, todo o carinho para ela. E a gente sabe quando o animalzinho tá estranho, tá sentindo alguma coisa diferente, né?
Então, eu imediatamente trouxe ela na clínica para ver realmente o que ela tem, né? Coletei o sanguinho dela, tá? Amanhã também eu já tenho o resultado do exame. Gostaria que a senhora pudesse vir amanhã pra gente avaliar o meu resultado, tá? Mesmo assim, já passei uma receitinha pra ela de dipirona, aquelas de gotinha que a gente tem em casa, tá? Uma gota de dipirona, de 12 em 12 horas, e plazil de gotinhas também, compre em farmácia de humanos, tá? Isso eu compro na farmácia, tá? Isso, os dois, tá? Duas gotinhas. Pode botar os dois juntos na mesma seringa, uma gotinha de pirona, duas de plazil e dar junto na boca. Ela é um animalzinho de estimação silvestre, que não é comum como um cachorro, mas ela tem a mesma importância como um ser humano, porque ela convive com a gente, né? Ela faz parte da gente como um ser humano, né? A gente dá carinho, ela precisa de carinho, de atenção. E é isso, ela é importante como um ser humano pra gente. Ela é tudo pra gente, é o nosso animalzinho de estimação, de um ano e meio.